Eu quero que você abra na profecia, no livro da profecia do profeta Jonas. Jonas. E está aí na minha Bíblia, que é a versão revista e atualizada, João Ferreira de Almeida, da Sociedade Bíblica do Brasil. Está aqui na página 902, Jonas, no capítulo 2. Você sabe a história de Jonas? Profeta com raiva, com ódio daqueles a quem Deus o enviara para profetizar em Nínive. E ele se sentia oprimido pelos ninivitas. E ele não queria de jeito algum pregar para os opressores do seu povo. De modo algum ele aceitava isso. E lutou, brigou com Deus, se estapeou com a eternidade, mas não queria atender ao chamado de Deus e decidiu fugir da voz de Deus, porque disse: eu não aceito. É quando a ideologia é muito maior do que a fé, e é muito sutil o crescimento idolátrico da ideologia no coração da gente. Chega a um ponto que um cristão que se diz mínimo, se ouvisse a palavra de Deus, se conseguisse ouvir a palavra de Deus, dizendo para ele pregar para um esquerdista ideológico da outra ponta, ele não iria de jeito nenhum, porque ele odeia. A mesma coisa, o contrário, se a palavra de Deus viesse a uma pessoa da esquerda solene e amargurada, para que ele fosse anunciar a palavra de Deus para a salvação de Bolsonaro e dos Minions, ele também não iria de jeito nenhum, de forma alguma. Diria: eu não quero, por quê? Porque, na realidade, a fé morreu no coração de muitos, ou ganhou um significado muito menor do que as nossas brigas, os nossos ódios, as nossas raivas. E o que o diabo quer é a polarização. O diabo é o polarizador. O nome Diabolos é o divisor, divide, polariza. Satanás é aquele que instiga o espírito de inimizade, faz com que os homens se tornem adversários uns dos outros, porque são emulados pelo adversário. Satanás significa opositor, adversário, esse espírito da oposição, do enfrentamento odioso. É o espírito satânico que está aqui no coração de Jonas, odiando os ninivitas. E Deus diz e lhe dá uma palavra: vai aos de Nínive e prega para que se arrependam. E eles dizem, ele diz: não, tudo menos a conversão deles. Eu não quero que eles se convertam. Eu quero é que eles se danem. Então eu não vou. E como a voz de Deus o molestasse, ele resolveu fugir para o fim do mundo. Foi até o porto de Jope, na região da Judéia, e pegou um navio e foi para o outro lado do Mediterrâneo, na Espanha, para o porto de Tarsis. É no caminho que vem uma grande, grande, estranha e alienígena tempestade, que até os marinheiros notaram tratar-se de algo estranho demais, não natural. E aí disseram: tem alguém aqui pesando, furando esse barco. Tem uma carga maligna no barco. Procuraram, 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 até que acharam a Jonas no porão, escondido, roncando, como diz o texto da tradução do hebraico para o grego, da Septuaginta, que ele roncava no porão. E aí o acordaram e disseram: o que é que tu fizeste? Você é louco? E ele foi até ao
ao tombadilho do navio e contou a história dele para todo mundo e disse: por isso é que essa tempestade foi enviada. Agora me joguem na água e a tempestade passará. Isso foi feito. Quando ele foi jogado, ele foi engolido por um grande peixe, provavelmente um cachalote, um peixe que tenha uma bocarra e uma garganta grande. Ele foi caindo para dentro dos estômagos do peixe, com vários compartimentos estomacais, e ele vai para dentro, cai nos sulcos de diluição, começa a sofrer ardência, queimação de estar ali dentro, naquilo que ele não sabe nem o que é. Não sabe se aquilo é inferno, é o Seol, se ele morreu, não sabe nada. Ele está ali. Devagar, ele vai tomando ciência de que, eventualmente, ele está dentro de um peixe. Várias outras vezes na história documentada. Ele não foi o primeiro nem o último. Essa história que antes era muito contestada, hoje em dia ninguém fala mais nada, porque tem tanto caso de gente que foi engolida por peixe grande e viveu para contar a história, que esse assunto desapareceu. Ou então peixes grandes morreram porque engoliram um ser humano e acabaram não conseguindo fazer a digestão, foram levados pelas ondas até a praia, abertos. Na praia, gente foi encontrada dentro, alguns já mortos, outros ainda com vida. Outros, semelhantemente a Jonas, foram vomitados e saíram vivos de dentro do ventre de um grande monstro marinho. Mas é lá no interior do monstro marinho que Jonas, lúcido, lúcido, nas apalpadelas dentro daquela coisa enorme, ele vai se dando conta de que está vivo dentro de um outro ser, de um organismo esquisito, que ele está no fundo dos mares. E ele então faz uma oração que aqui no capítulo 2 é descrita da seguinte maneira. Então Jonas, no ventre do peixe, orou ao Senhor seu Deus e disse: na minha angústia clamei ao Senhor e ele me respondeu. Do ventre do abismo gritei e tu me ouviste a voz, pois me lançaste no profundo, no coração dos mares e a corrente das águas me cercou. Todas as tuas ondas e as tuas vagas passaram por cima de mim. Então eu disse: lançado estou de diante dos teus olhos, tornarei porventura a ver o teu santo templo? As águas me cercaram até a alma, o abismo me rodeou e as algas se enrolaram na minha cabeça até aos fundamentos dos montes. Desci até a terra, cujos fergulhos se correram sobre mim para sempre. Flá! Contudo, fizeste subir da sepultura a minha vida, ó Senhor meu Deus. Quando dentro em mim desfalecia a minha alma, eu me lembrei do Senhor e subiu a ti a minha oração no teu santo templo. Os que se entregam à idolatria vã abandonam aquele que lhes é misericordioso. Mas com a voz do agradecimento eu te oferecerei louvores. O que eu prometi, eu cumprirei. Ao Senhor pertence a salvação. Falou então o Senhor ao peixe. E o peixe vomitou a Jonas na terra. Olha só, gente boa. Tem um livro meu chamado Jonas, O Sucesso do Fracasso, publicado há uns
30 e tantos anos atrás, o lancei porque houve uma grande polarização político-ideológica no Brasil no ano de 1989. Eram os que se tornaram apaixonados pelo Collor de Mello, que davam a alma por ele, mulheres se apaixonaram, e velhas e senhoras, e uma quantidade imensa de pessoas, e de um outro lado, tinha um grande grupo de jovens, especialmente, e sindicalistas e trabalhadores de várias categorias, enlouquecidos pelo Lula numa das eleições mais polarizadas da história do Brasil, com muito ódio, com muita agressão. Foi uma coisa horrorosa entre a torcida fanática do Collor e a torcida fanática do Lula. Foi tão feio o que aconteceu no país, tão horroroso. Não era tão horroroso quanto agora, porque, além de tudo, agora tem mentira, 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 mentira para todo lado, invenção e um desgoverno total. Naquele tempo nós não estávamos exatamente numa condição horrorosa, mas os ódios eram muito semelhantes e as polarizações também. E eu estava na Califórnia, nos Estados Unidos, e acompanhava aquilo aqui, me deu muita angústia. E eu vim ao Brasil e preguei essa mensagem num congresso da Vinde, organização que eu criei e presidi, a Visão Nacional de Evangelização. Preguei para alguns milhares de pastores, e aí isso foi transformado num livro chamado Jonas, o Sucesso do Fracasso. E está aí o livro, você pode achá-lo no meu portal, lá onde está no link Livros, você clica, entra, ele está aí. E ele descreve da ambiência toda, o reino norte de Israel, com o que que vinha acontecendo, como aquela exacerbação de ódios tinha se instalado ali, aquela vontade de destruir. O Braulio está mostrando aí, obrigado, Braulio. Pode voltar aqui para mim, eu agradeço de coração. E aí, então, como aquela polarização tinha se estabelecido. Eu, lá dos Estados Unidos, não aguentando ver aquilo, vim, preguei, fiz um livro que está aí até o dia de hoje, atual, absolutamente atual. É só, eu não faço muitas menções ao episódio daquela ocasião para que o livro mantivesse a sua atualidade em várias outras gerações, como é o caso agora, quando ele casa como uma luva. E eu recomendo que vocês o comprem, porque ele tem uma quantidade enorme de informações que eu não vou tocar nelas aqui. Na realidade, a pergunta é: por que que você decidiu falar sobre esse capítulo de Jonas hoje, aqui, para a gente, para nós? Por uma razão. É porque, de um lado, a polarização está grande, mas não é esse o caso. E, de um outro lado, a gente tem as profundas e angustiosas depressões. Porque tem muita gente em depressão. Depressão por todas as razões. Tem até gente em depressão por causa das escolhas polarizadas que fez, por causa dos bons amigos que perdeu, por causa dos parentes que se distanciaram, por causa de tudo que, de maneira fanatizada, você escolheu e viu, e agora já percebeu que não valeu a pena e nunca vale a pena, nunca. Não é só nesse caso, é em qualquer outro caso, em qualquer outra circunstância. Quem já viveu bastante sabe disso sobejamente, só os que não têm memória ou experiência é que entram nessas paixões fanatizantes e vão destruindo relacionamentos. Mas também a principal razão da depressão nesses dias é a própria pandemia.